Quando a minha tese que estou a preparar tem, digamos, duas vertentes. Tem um lado em que faço um pouco o ponto da situação e uma pequena abordagem a todos os escritores desta altura, e depois tem como case study o Fitzgerald. O Fitzgerald é um case study mais interessante que eu pude encontrar. E não só, pronto, claro que ia pegar nele, porque foi ele que me levou a estas descobertas e a estas reflexões, como, ao mesmo tempo, assim que comecei a aprofundar o trabalho do Fitzgerald como argumentista, descobri, fui descascando uma cebola que se tornou muito interessante até ao fundo, e tendo em conta que tanto o Fitzgerald, Faulkner e outros escritores ficaram para a história um bocadinho quase como um apontamento anedótico, porque não correu bem o seu trabalho como argumentista. Fitzgerald teve, em várias fases da sua vida, teve um total de 4, 5 anos a trabalhar em Hollywood, e a única coisa que tenho nos créditos é este filme Three Comrades, adaptado de uma novela, de um romance do Eric Maria Remarque, e que ele odiou a adaptação que foi feita, lutou imenso contra o produtor, o Joseph Mankiewicz, e sobre o qual é interessante, porque como existe o guião, existem as várias fases do guião, escrito por Fitzgerald e depois as reescritas e até ao final do filme, é um percurso que, obviamente, não vou ter tempo aqui, mas quase que não, era... Já só tem 5 minutos. Quase que era interessante ver, mas eu dou-vos só um exemplo que é quase caricato, que é no livro do Eric Maria Remarque, são três ex-soldados da Primeira Guerra Mundial que, entre eles, constroem um carro feito de peças de vários carros e chamam-lhe o carro Carl. O Fitzgerald achou que Carl era muito parecido com o nome Carl, chama-lhe Hamblidge, e no filme acaba por ser Baby, e tem uma coisa em relevo com um cão salsicha, que é uma coisa absolutamente disparatada. Portanto, eu imagino o que é que o Fitzgerald deve ter dado voltas entre a sua adaptação mais fiel ao que ficou ao que chegou ao fim do filme. Mas o Fitzgerald, apesar de ao mesmo tempo ser um... O Fitzgerald vai para o Hollywood, sobretudo na sua última fase, e é aquela que eu vou estudar mais, em 1937. Faz essa em que o próprio Great Gatsby, um livro que tinha sido imensamente popular, como This Side of Paradise, o primeiro livro que ele editou e que lançou rapidamente pós-popular, já nem sequer estava à venda em livrarias. O Fitzgerald chega em Hollywood depois de uma grande depressão, pensando que já não tem qualquer valor como autor literário, e vai decidido, até escreve à filha, a dizer: vai ser agora que eu vou ser reconhecido como um homem do cinema e não só como um homem de letras. E a dedicação que Fitzgerald, dedicação que ele tem à procura não só do formato, do estilo, de todos os elementos em que ele possa, de facto, se revelar como um grande autor de cinema e para cinema inglês, é claro. Eu estive em Princeton nos arquivos do Fitzgerald, onde pude ler, ele trabalhou em dezenas de guiões que nunca foram feitos. Trabalhou, por exemplo, fez uma reescrita no Tudo o Vento Levou, com imensos apontamentos e com alguns muito interessantes. Por exemplo, quando ele corta aqui um diálogo inteiro, porque o diálogo dizia: I think Melanie Hamilton is just the prettiest girl I've ever seen. It's an absolute crime for her to wear grey. It makes her look like a mouse. E ele diz assim: weak line, suggest cut. She should just stare and say, she's pretty. E cortar logo o resto. Ou seja, em tudo o que fui encontrando sobre o Fitzgerald, vejo uma abordagem inteligente, trabalhada. Ele vai ver filmes e vê filmes constantemente e faz notas sobre os próprios atores para quem vai escrever. É um tipo que, isto me identifica imenso, porque escreve cartas e cartas aos produtores a tentar convencê-los da abordagem que está a querer fazer nos seus guiões. Ele, por exemplo, tem aqui um caso para, em relação a um filme em que ele fala da frase "Picture yourself in my place", ponha-se no meu lugar, e em que ele acha que teve uma ideia fabulosa para
fazer uma nova abordagem narrativa, que é enquanto uma das personagens está a tentar contar a outra história, a história da vida dele, o flashback é feito com a atriz que faz da ouvinte no papel dela, e portanto ele faz aqui um grande discurso para o produtor para convencer que vai ser uma partida radical de tudo o que se fez em cinema até agora. Contudo, e vou tentar fechar agora isto, que é, a grande pergunta é, com tudo isto, porque é que só tem este miserável filme que ele próprio repudia na sua história? E então aqui até, perdoa uma expressão inglesa, a grande pergunta que se faz é, what went wrong? E o what went wrong é um bocadinho o que poderia ser o subtítulo desta tese, e é isso que eu vou abordar. E em muita parte, quer dizer, para além de ele ter um lado de úbris de herói trágico grego, com o álcool, com o problema com a mulher, com a Zelda e com a amante que ele, no certo, arranja, e, pronto, mas tirando estes fé diverso de novela, o problema, what went wrong, tem mesmo a ver, e aqui é que é, acho o lado académico mais interessante, que é o que é que aconteceu ao autor. E nisso Fitzgerald teve à frente do seu tempo, porque ele escreve muito antes da novela vaga francesa, que o autor no cinema estava o realizador, e ele previu isso, e aquilo que mais tarde a novela vaga foi buscar, e que é uma das suas grandes defesas, o Fitzgerald percebeu isso muitos anos antes. Infelizmente não conseguiu fazer o mesmo que o seu colega, o Preston Sturges, que foi o primeiro escritor realizador. Ou seja, terminando, é quase muito difícil de resumir tudo o que está aqui, mas parece, pronto, afinal acabei por não fazer nada do que tinha previsto, mas tentei passar-vos o entusiasmo, porque é um bocadinho, como vos digo, puramente por uma questão pessoal que quis fazer esta tese, e pronto, espero que vá lá bom Porto, já lá vão os amigos. Muito bem. Foi muito à Scott Fitzgerald, portanto. Não, se fosse à Scott Fitzgerald, tinha um brocado aqui. Eu esqueci-me de dizer que o Arthur é orientado pela Ana Soares. E vejam o Singing in the Rain, obviamente, porque está lá tudo, e o Sunset Boulevard também, enfim, passa a favor.